Convidamos agora o formando Carlos César e Messias Silva para fazer uso da palavra. Claro, cada um tem suas batalhas, tem suas dificuldades. Antes de entrar na faculdade de medicina, eu trabalhava de pedreiro. Meu irmão também trabalhava de pedreiro. Meu pai é pedreiro. Eu me lembro que, na época, eu cheguei a ser aprovado numa escola integral, na época do ensino médio, e eu não fui cursar porque não tinha transporte coletivo. E acabou que eu fiz uma escola regular. Meus pais me tiveram com 16 anos, os dois têm a mesma idade. Quando eu tinha 2 anos, pai, apesar de analfabeto, quis colocar-me numa escola para estudar, e lá não tinha condições. As escolas só aceitavam a partir de 5 anos. E mesmo meu pai sendo de origem humilde, mesmo sendo analfabeto, ele se juntou com outros pais, criou um movimento lá para fundar uma escola, que ele até nomeou, foi ele que deu o nome da Escolinha Fonte do Saber, e foi nessa escola que eu comecei a estudar. A própria razão de eu ter feito medicina foi porque meu pai precisou fazer uma cirurgia e ele quase morreu, porque o médico se negou a fazer a cirurgia, porque ele não tinha dinheiro para pagar. Essas dificuldades, elas se arrastaram durante toda a juventude e pioraram um pouco mais durante a vida acadêmica. Porque, querendo ou não, antes éramos 3 pedreiros trabalhando em casa, eu, meu pai e meu irmão. E depois que eu e meu irmão entramos em medicina, passamos a cursar um curso integral. Então a gente ficava o dia todo em sala de aula e, por causa disso, não tinha espaço para trabalhar. Ficou somente meu pai e minha mãe trabalhando de domingo a domingo para manter as coisas de casa. E assim, nem sempre dava certo. Às vezes as coisas saíam um pouco do controle e, durante essa graduação, inúmeras vezes, a energia elétrica ou então a água lá da casa dos meus pais foi cortada. E isso pesa muito, especialmente quando você é o filho mais velho, porque você se vê na responsabilidade de terminar seu curso, de trazer para seus pais essa melhora na qualidade de vida para sua família. Foram quase 9 anos de faculdade para mim, com várias dificuldades, mas a gente chegou aqui. Eu também tenho uma gratidão muito grande pela essa universidade. Uma universidade que eu acompanho há quase uma década, né? Então, eu agradeço demais a todos que acompanham a nossa universidade, por tudo que a gente vivenciou aqui, todas as coisas boas, e parabenizar meus colegas, a todos vocês, e dizer, né? Nossa vez chegou. Até que enfim. Era isso, pessoal. Obrigado.